só, o pessoal vota sim porque não entende que este projeto deva ser aprovado. É sim, viu, senhor? O seu conteúdo? Sim. E muito menos entende a pressa para se aprovar. Porque é o único programa que estabelece num país continental como o nosso uma comunicação em rede dos poderes constituídos do Estado brasileiro. Não tem nenhuma justificativa a não ser o interesse das grandes empresas de comunicação. E é um absurdo ceder às grandes empresas. Aliás, recentemente cedeu-se. O Brasil envergonhou a geografia mundial, fazendo mudanças nos fusos horários para que a Globo não tivesse que mudar os seus horários de programações impróprias para certas idades. Fez-se uma verdadeira violência à geografia. É como se os meridianos que definem os fusos pudessem fazer curvas. Isso é uma vergonha. E novamente nós... Como vota a minoria?